Muito bom dia a todos, pessoal. Sejam bem-vindos ao Circuito Mineiro de Karatê, Karatê Comitê Virtual, segunda etapa. Nós vamos para o segundo dia de transmissões. Hoje é dia de transmissão do comitê. Nós temos cada gracinha lutando, amores. Vamos lá. A nossa ordem de transmissão vão ser por ordem dos tatames, que ficou mais fácil de organizar para vocês assistirem, tá? Nós vamos começar com as categorias 55, 59, 60, 65, 69, mas eu vou repetir daqui a pouco. Nós vamos dar agora a abertura do nosso evento virtual. Boa noite a todos e a todas. É um prazer estar gravando esse vídeo aqui para vocês, no momento da abertura da segunda etapa do nosso campeonato virtual. Campeonato esse, dessa vez, com a inclusão do comitê, também virtual, algo a mais do anterior, e a Federação Mineira de Karatê se sente honrada com a participação de centenas de atletas nessa modalidade. Enquanto pandemia, precisamos inovar e Minas Gerais inovou e inovou bem. Muito devemos à pessoa da professora Kênia, que foi uma pioneira, por assim dizer, nessa modalidade, e o trabalho profícuo do professor João Lisita. O professor João Lisita tem se mostrado um trabalhador incansável em prol da Federação Mineira de Karatê, em prol da arbitragem. A grande responsabilidade por esses eventos estarem acontecendo, realmente nós devemos ao professor João Lisita e ao seu quadro de arbitragem, muito fiel, muito competente, e demais árbitros que de outros estados estão colaborando. Isso é muito legal, a gente fica muito feliz em ver isso. Eu gostaria de, em nome da Federação Mineira de Karatê, em nome do presidente da Federação Mineira de Karatê, professor João Carlos de Godoy, desejar sucesso nessa nova empreitada. Espero que todos possam sair satisfeitos com a sua participação, que é o que é mais importante nesse momento. Desejo também aos senhores árbitros um bom trabalho, como vem fazendo sempre. E também ao nosso diretor de arbitragem, professor João Lisita, desejo também sucesso no controle, no empenho, na articulação, nos resultados, na apresentação dos resultados, enfim, que tudo ocorra da melhor forma possível. Mais uma vez, em nome da Federação Mineira de Karatê, desejo sucesso, e essa abertura virtual é algo realmente que marca esse evento. Portanto, todos sejam muito bem-vindos a essa participação e que possam colher frutos desse trabalho que estão fazendo nesses dias tão difíceis que enfrentamos, nos unindo da melhor forma possível. Um abraço a todos, sucesso, os. Bom dia, atletas, professores, árbitros, familiares. Quero, em nome da arbitragem da Federação Mineira de Karatê, agradecer a presença de todos, né? Dizer que é um prazer, né, poder trabalhar em prol do Karatê, infelizmente nas condições que a gente tem hoje, mas sempre tratando com muito zelo e capricho o Karatê Mineiro. Obrigado a todos, uma boa competição. Os. Bom dia a todos, bom dia João Carlos Godoy, presidente da Federação Mineira de Karatê. Quero agradecer ao professor João Lisita, diretor de arbitragem da Federação Mineira de Karatê, pela oportunidade de mais uma vez estar à frente do segundo circuito mineiro de Karatê, Qatar Comitê Virtual. Quero agradecer também a participação da arbitragem, árbitros de toda a região do Brasil, todos os cantos do Brasil estão aqui participando e ajudando no andar deste fabuloso evento, que é a segunda etapa do Circuito Mineiro. Vamos ao o início. Rixo, Chomeni, Hei, Otagani, Hei,
Os. Muito obrigada a todos que estão acompanhando e vamos dar início aos vídeos. Serão, nessa primeira parte, códigos 55, 59, 60, 65, 69. Os sejam todos bem-vindos e que tenham uma boa transmissão. Pedro Marques, categoria 55, GI, IPC Dojo. Só passando para reformar que os resultados serão postados somente no grupo dos técnicos. Aqui será apenas a transmissão. Atleta Inácio Salomão, código 5, Comitê, Associação Cancuchô Ascomed. Yeah.
João Rafael Manhães Figueira, código 55, categoria até 5 anos, Associação Duda Dojo. Terminamos agora o código 55. Vamos ao código 59. Categoria de código 59 encerradas. Vamos agora para a categoria de código 60.
Encerramos agora a transmissão do código 60 e vamos transmitir o 65. Em seguida, 69, 76, 83 e 86. Lei Chaves, código 65, Associação com Churrasco Comédia. Yeah.
transmissão do código 65 encerrada. Agora nós vamos para a transmissão do código 69. Alex Brasil, código 69, Dojo Regional Norte. Emilson Oliveira, código 69, Dojo Regional Norte. Marcos Veloso, código 69, Dojo Regional Norte. Leonardo Matos, código 69, Dojo Regional Norte. Atleta Valdane Soares, categoria código 69, associação do Dodojo. Que? Troca. Que?
troca. Terminou. Encerramos agora o código 69 e vamos dar início ao código 76. Atleta Letícia Amaral, código 76. Comitê, Associação Cancuchô Ascomed. Yeah.
Encerramos agora a categoria 76. As próximas categorias são 83, 86, 56, 61, 66. Estela Sene, código 83, Dojo Regional Norte. Vinte. Quarenta. Hi.
Atleta Damaris Figueiredo, código 83, Comitê, Associação Cancuchô Ascomed. Franciele Ferreira, código 83, Associação Cancuchô Ascomed. Grisele Gomes, código 83, Academia do Jorge José Geraldo. Atleta Adria Silva, categoria código 83, Associação do Dodojo. Troca. Troca. Quer?
Terminou. Categoria de código 83 encerrada, agora iniciaremos transmissão de código 86. Encerrado com 6. Agora nós vamos para o código 56, 61, 66, 67. Lucas de Oliveira, código 56, Associação Campo Show Ascomédia.
Transmissão agora do código 61, masculino, 10, 11 anos, quarto e terceiro kill. Davi Barbosa, código 61, Dojo Regional Norte. Yeah.
Atleta João Pedro Manhães, categoria Código 61, Associação do Dodojo. Troca. Encerrada agora a categoria de código 61, vamos para a categoria de código 66. 14 e 15 segundos que ia acima. Isaac Ferreira, código 66, Associação Campuchós Comércio. Yeah.
Categoria 66 encerrado. Agora vamos para a categoria 67, comitê masculino, 16 a 34. Sênior até terceiro kill. Thiago Ferreira, código 67, Dojo Regional Norte. Vende. Atleta Ellington Teixeira, código 67, comitê, Associação Cancuchô Ascomed. Say!
Encerrada a categoria de código 67, vamos agora para a categoria 70, masculino, de 5 anos acima, segundo quilo acima. Código 70, Associação Cambuchô Ascomed. Encerramos a categoria de código 70 e vamos para o código 75. Terceiro quilo acima. Larissa Gabriela, código 75, Associação Cambuchô Ascomed. Guys.
Código 75 encerrado. Agora para o código 77, Comitê Feminino 10, 11 anos, quarto e terceiro quilo. Após o código 77, serão os códigos 78, 79, 84 e 57. Ana Clara, código 77. Associação Tronco Show Ascomed.
77 encerrado. Apresentação agora do 78. 10, 11 anos, segundo que em cima. Encerrado, iniciaremos agora o 70. 12, 13 anos até terceiro quilo. Maria Evelyn, código 79, Associação Campo Show Astromédio.
Código 79 encerrado. Vamos agora para o código 84, Comitê Feminino, 16 a 34, segundo Q acima. Código 84, Associação Cancuxô As Comédias. Thank you.
Código 84 encerrado. Nós vamos agora para o código 57, comitê masculino 89, após o código 57, serão os códigos 58, 62, 63, 68. Categoria agora de código 58, comitê masculino, 8, 9 anos, segundo, quinto e quarto kill. Felipe Matos, código 58, Dojo Regional Norte. Vinte. Yeah.
Tande Carvalho Ferreira, código 58, Associação Duda Dojo, Canápolis, Minas Gerais. Código 58 encerrado. Nós vamos agora para o código 62, comitê masculino, 10, 11 anos, segundo que o acima. Maria Neres, código 62, Associação com o Chua Sumed. Yes!
foi mais em cima. Código 62 encerrado. Vamos agora para o código 63, comitê masculino, 12, 13 anos até terceiro kill. Já! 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 José Miguel, código 63, Associação com Cuxós Comédia. Yeah!
Encerramos agora o código 63 e vamos para o código 68. Após o código 68, teremos 72, 74, 81, 82. Artigo 68, comitê masculino, 16 a 34, segundo que o acima. José Alberto Alves, código 68, Associação AIC do Uberlândia. Atleta Fagner Alves, código 68, comitê, Associação Cancuchô Ascomed. Yeah! Yeah!
Igor Vidal, código 68, Academia Caldas, João Pinheiro. Categoria 68 encerrada. Agora para a categoria 72, Comitê Feminino, 6-7 anos absoluto. Depois da categoria 72, teremos a 74, 81, 82, 85 e 78. Yay! Yay! Yay!
Ana Clara Soares, código 72, categoria 6 e 7 anos, absoluto. Associação Duda Dojo. Código 72 encerrado, vamos agora para o código 74. Comitê feminino, 8, 9 anos, 5º e 4º. Lívia Alves, código 74, Associação Cancuchô As Comédias. Encerramos o código 74, iremos agora para o código 81, comitê feminino, 14, 15 anos até terceiro quilo.
Código 81 encerrado. Vamos agora para o código 82. Comitê feminino 14, 15 anos, segundo que o acima. Júlia Manoeli, código 82. Associação do Cuxós com MED. Código 82 encerrado. Vamos agora à transmissão dos nossos dois últimos códigos, do 85 e código 78. Código 85, comitê feminino 35 acima até terceiro kill. Hey!
Desculpa, pessoal, fiz uma confusão. Tinha 70. O código 78. Sentido anterior. Esse foi o código 85. Foi o último do nossas, das nossas categorias. Muito obrigada a quem nos acompanhou até esse campeonato. Os que se empenharam para a realização de todos os competidores. Parabéns, parabéns pelo iniciativa de todos os organizadores e parabéns aos atletas também. Focados, nós precisamos desses eventos, né, pessoal? Difícil estar em casa, mas mantenham-se em casa, cuidem-se, usem máscara. E higienizar as mãos. Bem-vindos e até a próxima. Os higienizar as mãos. Bem-vindos e até a próxima. Os